toda a comunidade Canção Nova. Boa noite, Dunga. Boa noite, alegria muito grande estar com vocês. E nossa, maior ainda de estar falando com você. Dunga, como é pra você estar lidando com os jovens, assim, o seu carisma, né, o PHE nos jovens, como é? É uma satisfação muito grande, mas também uma responsabilidade muito grande, né? Mas também uma alegria muito grande, porque o jovem é vida. Eu tenho 42 anos de idade, mas porque eu convivo muito com jovem, então esse espírito jovial não me abandona nunca, né? E eu tenho um exemplo também muito grande sobre isso, que é o próprio Padre Jonas Habib, que com seus 70 anos é também um grande jovem no nosso meio. Então trabalhar com a juventude é revigorante para a nossa fé, para a nossa força física, para a nossa força emocional. E também, é claro, é um desafio muito grande, porque o jovem é o principal alvo do pecado. Ele sofre muito. Então levar a uma proposta da santidade é algo muito desafiante, mas a gente tem visto que tem valido a pena. Muita coisa linda tem acontecido, a gente tem percebido. Bom, a gente vê aí, né, pela Canção Nova, a sua missão toda aí, e a gente sabe que o último CD que você lançou foi o Dunga na Pista, mas o anterior foi Assim. Conta só um pouquinho pra gente, como foi a história desse CD? Foi Assim. É maravilhoso. Foi Assim, eu componho num ciclo aí de dois anos e meio. Então eu sempre dou um espaço entre um disco e outro, justamente de 2 anos e meio. E ao longo desses 2 anos e meio eu vou vivendo experiências com a palavra de Deus, vou colhendo testemunhos daquilo que Deus faz através da gente, vou experimentando também o que é ser um alvo da misericórdia de Deus. E ao longo desses 2 anos e meio essas experiências vão se transformando em canções, né? E essas canções estão todas, não foi assim? Então cada canção que ali está é fruto de uma experiência vivida, né? De uma experiência praticada, bem no verdadeiro sentido da palavra. Eu pratiquei aquela música, eu vivi aquela música. É por isso que todas as músicas são muito fortes. Quando a gente canta um período da vida da gente. Por exemplo, agora, né? Eu pretendo gravar em 2007, agosto de 2007, estarei lançando mais um CD. Todas as músicas já estão praticamente compostas. E são frutos também de grandes experiências que a gente foi vivendo, né? Transformando em letras, transformando em canções. E tem sido assim. Então quem escuta as minhas canções pode saber um pouquinho mais da minha vida. Se prestar bem atenção em cada frase, vai perceber que eu vivi cada uma delas. Inclusive, aqui a gente sempre tem uma música, né? Que, essa música marcou a minha vida. E aqui em Mogi, a gente ouve pelos jovens muito assim: a música que me fez vir para a igreja, a música da minha conversão foi Restauração, sem sombra de dúvida. E para você, qual a música da sua vida? Canta um pedacinho para nós. É a Restauração. Acho que todos nós fomos marcados por muitas músicas, né? Mas é claro que na minha juventude também, quando eu tinha meus 18 anos, que comecei a minha caminhada, muitas músicas marcaram a minha vida. Como Isaías 49, eu jamais esquecerei o meu povo, pois ele está gravado em minhas mãos. Essa música nos anos 80, 81, 82, 83, principalmente o ano de 83, quando ela foi gravada pelo Padre Jonas, ela fez um bem muito grande a muita gente, né? Inclusive a mim. Mas a música que marca a minha vida, com certeza, que é um marco na minha vida, é a música Restauração. Que veio num momento de muita dor, né? Num momento de muito sofrimento, e que eu soube traduzir aquele sofrimento numa música, e que ajudou tanta gente já a se encontrar com Deus. E a cada vez que eu a canto como se fosse a primeira vez, ou a única vez, ou a última vez. Tal é a importância dela na minha vida. Pare de se maltratar, não queira os outros culpar. Diga por hoje não, por hoje eu não vou mais pecar. Estenda a sua mão e abra o seu coração. Volta pro seu Senhor e se abra a restauração. Com Cristo você vai superar, todas as barreiras passar, todo pecado vencer. Um novo homem vai nascer. Agora nós gostaríamos de finalizar esse momento tão especial. Você deixasse aí para quem vai assistir essa matéria e para quem vai ouvir na rádio também, uma mensagem para os nossos ouvintes. A maior alegria de Deus é ver acontecer na vida dos seus filhos aquilo que Ele sonhou para cada um deles. Sejam corajosos.
busquem qual seja essa vontade de Deus. Com certeza vocês serão muito felizes. Valeu!